E aqui do meu lado, no Revista 53, está Matheus Heckler. Tudo bom? Tudo bom, Bernardo. E aí? E aí? Muito famoso, então. É, mais ou menos, daqueles 15 minutos. Quero que tu me conte, assim, como começou a tua trajetória de modelo? Pois então, começou numa convenção em Caxias, onde eu realizei uma convenção em Caxias do Sul, no ano de 2007, se eu não me engano. Aí eu fui descoberto por uma agência do Rio de Janeiro. Então, a partir dali, eu acho que foi o salto, depois dessa convenção, né? Sim. Que eu realizei. Aí me chamaram para mim viajar ao Rio de Janeiro, conhecer a agência, conhecer o Rio, né? Para mim me adequar. Aí, a partir dali, eu acho que foi o salto, assim, né? Quando eu fiquei no Rio-São Paulo, viajando de Rio-São Paulo, né? E você pensava, quando era criança, assim, em ser modelo, em trabalhar na TV, essas coisas? Na verdade, nunca passou na minha cabeça, né? Até eu recebi um convite da minha tia, meu irmão foi junto comigo, a minha tia me convidou, vamos fazer, né? Eu gostava sempre de fazer, assim, gravações, assim, de brincadeira em casa, mas nunca passou pela minha cabeça que um dia eu pudesse chegar, né? Até realizar esses comerciais aí. A gente tem uma gravação tua lá, ó. A primeira gravação que você fez. Para estar na sua mesa nos próximos anos, é preciso ter estado nos últimos. Fazer as coisas de uma maneira diferente é o que nos leva ao novo. Quebrar paradigmas é o que nos leva a descobertas. Porque tudo o que sabemos sobre azeite, investimos em sabor e qualidade. Os nossos 90 anos atrás nos coloca 90 anos à frente. Galo e você. Muitas histórias para contar. E como funciona, assim? Você tem alguma dieta, faz academia, você pode cortar o cabelo, você tem que se cuidar. Como funciona, Matheus? Eu não me preocupo muito com a dieta, assim. Eu não cuido muito nessa área, até por causa que eu tenho uma genética boa, né? Dizem que eu tenho uma genética boa. Mas, que droga, né? Eu podia ter essa genética do... Tá, e me conta, tu dissesse que tem uma história de que você foi gravar um comercial e aí você resolveu, por conta, mudar o visual. Como é essa história? Ah, essa história eu acho que me marcou bastante. Eu realizei um teste pro Opanca, né, chinelos Opanca. Aí passou uma semana depois do teste, eu já tava meio desanimado, não fui aprovado e tal. Então, tava com o cabelo comprido, tava bem comprido, como você até pode ver depois nas imagens. O cabelo tava muito gigante. E aí eu, incomodado, era meio que o verão, assim, eu resolvi raspar aqui. Raspei do lado, só deixei em cima. Cara, um dia depois, o pessoal da agência me liga pra dizer, bato, foi aprovado. Olha. E aí, o que eu faço? Fico feliz ou não, né? Como é que eu vou dizer, como é que eu vou... Volta aqui o cabelo. Como é que eu vou grudar o cabelo, vou botar de volta. Sim. Aí eu, tem uma coisa pra falar, cortei o cabelo. Ah, foi muito, meu não sei Deus. O quê. É, mais ou menos, né? Aí quando eles me viram, ficaram apavorados, né? Daí foi aquela correria, né? Correria pra conseguir um cabelo, né? Eu tive que ir pra Porto Alegre. Fiz um mega hair. Ficou horrível, eu achei horrível. Me fala, Matheus, recentemente tu fizeste um comercial pro Clube Social, é isso? É, o Clube Social foi no ano de 2012. Como foi? A gente tem imagens dos bastidores, né? E a gente também tem a imagem do comercial. Então, primeiro a gente vai passar pro pessoal que tá em casa o comercial que o Matheus estrelou. Liberte o sabor del nuevo club social que se llama Nacho. Nacho resolve. Club social. Inconfundible! Me fala, então, desse comercial. Esse comercial foi bem legal, porque acho que foi o primeiro, assim, que eu sou o protagonista da história, onde eu apareço em todas as cenas, né? Então, foi bem legal, foi gravado em Porto Alegre, numa universidade. E a repercussão dele também foi bem bacana, porque até por esse ter sido protagonista e aparecer em todas as cenas, né? E também um fato interessante foi que quando ele vinculou, o CQC fez
Fez o mesmo comercial. Olha. O mesmo comercial, só que eles interpretando. Ah, eles, né? Fazem. Eles fazem a interpretação. Até tem no YouTube aí, se que joia. Quiserem ver. Foi bem legal, assim, foi bacana. E esse último do Zafari foi o que tu mais interpretaste, né? É, até então, esse eu acho que foi o que deu um salto maior, né? Até então eu nunca tinha feito algum trabalho com fala, né? Uhum. E esse foi de maior expressão, assim, onde eu tive que interpretar. Você teve uma preparação, alguma coisa? Não teve preparação, teve o teste. O teste já era com fala. Uhum. Aí, quando eu saí de lá, eu senti. Esse é meu. Ah, legal. Eu senti. A gente, às vezes, quando a gente faz alguma coisa, a gente sabe. Ah, é. Não foi legal. Esse eu senti que tava guardado pra mim. Sim. Porque até foi bem tranquilo. Aí, depois, aprovação, legal. No dia foi tenso. Foi no punk dia. Foi tenso, dia. É. Era o primeiro com fala, né? Eu nunca tinha feito. E o diretor era... O diretor era... Brabo. É. vamos assistir o VT, depois a gente comenta um pouco mais. É, chinelinho, cadeira do papai, que moleza, hein, Renatão? Seu Renato, a Aninha e eu vamos nos casar. Xiii, Renatão. Renato... Calma, sogrão. Guria, gente boa. Isso é o que você quer, minha filha. Ai, paizinho. Tcharará, ótimo, vamos pro enxoval agora. Pratos brancos ou coloridos? Já pensou na gravata? Olha aqui. Essa ficou boa. No café da manhã, ela come meio mamão papaya maduro. Uma maçã, verde ou vermelha, você vê a que tiver melhor. Leite, nem muito quente, nem muito frio. Põe na mão e experimenta. E suco de laranja... coado. Ela não gosta de gominhos. Ai, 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 ai. Se você fizer isso, você é o campeão. Putz, e agora? Morar perto desse ogro, eu digo sogro, ou morar bem longe, na Austrália? Você teria um sogro desses, Matheus? Olha, tão bravo assim, não sei, né? Gominho do suco? É, ali foi complicado. Me assustou um pouco, né? Me assustou. Teve todo um trabalho de maquiagem ali, né? A gente viu também, pode perceber. Aham, teve um... Até porque ele me deu uma porrada aqui no olho. Então a gente teve que fazer uma maquiagem ali pra dar um efeito... Segredos da televisão, como eu tivesse tomado uma porrada, né? Mas eu tava contando antes que na hora de gravar essa cena da fala, onde eu... É uma frasezinha curta, né? Sim. Mas pra mim foi bem difícil. Cheguei no set, aí comecei a gravar, era por volta das 8, 9 horas, comecei a gravar essa cena onde eu chego do sofá e falo o roteiro, né? O texto. Aí foi bem complicado. Comecei às 9 horas, fui sair às 2 horas. Nossa! E não tinha ficado bom ainda. Meu Deus. Aí vamos pro almoço, vamos dar uma pausa, depois a gente retoma e tal, mais tranquilo. Aí bateu o desespero, né? Puxa vida, é o primeiro. Ele sabia já que era o meu primeiro. Claro. Que eu tava interpretando o primeiro, né? A tua vida mudou de alguma maneira, Matheus? Assim, as pessoas te reconhecem na rua, como é isso? Interessante. No início, quando saiu, o pessoal saiu no... O comercial foi lançado no intervalo do Fantástico, né? Aí acho que deu um segundo, a pessoa já mandou, te vi no comercial do Fantástico. Que legal. No intervalo do Fantástico. Nem eu tinha visto ainda o comercial, né? Obrigado. Agora a gente vai aproveitar que o Matheus está aqui, a gente vai fazer um teste de vídeo contigo. Vamos lá. Isso eu não sabia. Eu vamos nos casar. Aí eu tive que interpretar. Vou fazer um exemplo então. Deixa eu recordar, eu entro aqui. Seu Renato, a Aninha e eu vamos nos casar. E aí eu fui rolando o texto, né? Tá aprovado!